A maldição da ignorância. Se existe algo pior do que o preconceito que divide, do que a homofobia que condena, do que o ódio que destrói corações e mentes, esse algo é a ignorância. E é pior porque é a mãe de todos esses vis predicados. Não há dúvidas. No cerne de todos esses males resta remansosa a ignorância. Em todas as causas, em todos os movimentos, sejam eles positivos ou negativos, existem baluartes, exponentes, arautos, articulistas. Mas existem também os bufões disfarçados, os articulistas desarticulados, os vendedores de desserviços, os difusores da burrice, os saltimbancos com cabelo de gomalina, sobrancelha feita, vestindo ternos de alfaiataria e portando bíblias de R$900. O senhor Marco Feliciano é um desses últimos. Ele mistura alhos com bugalhos, tropeça em seu fundamentalismo e quebra toda a louça. Escorrega em sua própria baba hidrófoba para então cair nos braços de sua verdadeira amada, a ignorância. Do alto de seu púlpito, aduz que negros são amaldiçoados e imputa seu discurso racista à palavra de Deus. Busca seu arrimo de Neandertal em Gênesis, ao arrepio da ciência e de tudo que se sabe até hoje. Convicto, Feliciano condena o magistral continente africano a uma maldição oriunda dos tempos de Noé. E o pior, tal praga é irrefreável, eterna. Condena os negros que já morreram, os que hoje vivem e também os que um dia viverão. Tudo isso com um tiro apenas. Segundo Feliciano, todo descendente de africano seria amaldiçoado, mas o pastorzinho se esquece de algo fundamental. Todos somos descendentes de africanos, pois fora na África que o primeiro ser humano surgiu, entre 130 mil e 465 mil anos atrás. Foi justamente nesse continente amaldiçoado, há 4,4 milhões de anos, que inclusive nossos ancestrais apareceram. O parvo abençoado é tão lento que atirou e acertou o próprio pé. Ao atribuir infelicidades, pestes e miséria como oriundo do trabalho e efeito de uma maldição sagrada, e depois interpretá-la e manejá-la para que se direcione aos negros, Feliciano, sobretudo, mostra que nunca abriu um livro de história de segundo grau. Isso é cristalino na medida em que se esquece que os brancos também sofreram com doenças, guerras, fome e tragédias. De certo, não lhe avisaram, mas a peste negra ceifou 1/3 da população da Europa cristã da Idade Média. E aí, fanfarrão, o que você diria disso? Não sabe? Pergunte para Deus. Ele entende de mortandade. Marco Feliciano, ao vomitar que essa maldição bíblica marcaria os negros para a servidão perpétua, consigna uma vileza e estampa um preconceito poucas vezes vistos na história. Nem Hitler justificou seu genocídio e ódio étnico como proveniente de um ato fútil de uma só pessoa. Mas, para Feliciano, em sua interpretação de homem escolhido e sua marra de malandro agulha, a culpa toda é de Canaã, aquele infeliz. Se dali para frente uma parte da humanidade iria se fuder, isso não é problema dele. Afinal, não fez as regras. Está ali só para dar o recado, não é mesmo? Ocorre que agora o problema passa a ser dele. Passa a ser porque outros, tão ignorantes quanto ele, entregaram-lhe responsabilidades e decisões afetas a minorias. E passa a ser um problema maior ainda quando um apedeuta desses fica encarregado de cargo do quilate da presidência da Comissão de Direitos Humanos e Minorias da Câmara dos Deputados.
Me parece que é o mesmo que colocar a raposa para cuidar do galinheiro. Ou não? É claro que isso nos faz automaticamente nos voltarmos para outra tragédia, a particular e imbecil política Pindorama. A que ponto chegamos? Que nível de concessões e conluios são fabricados em nossos plenários? O quanto foi preciso para que se entregue tão inapropriadamente e de bandeja um trabalho que possui escopo e finalidade diametralmente oposta à mentalidade e trajetória de vida do abençoado pregador da prosperidade financeira? Sim, porque a expertise do profeta ungido é a tal da prosperidade financeira. Aquele mesmo tipo de pregação que oferece um caminho que Cristo afirmou como sendo supérfluo e inútil. Mas que se dane o que o Nazareno disse, né, Marcão? O negócio é a bufunfa, o arame, o milho, a senha do cartão. Depois é só dizer amém e correr para o abraço. Ei, irmãos, alguém aí na igreja tem um pouco mais de gel de cabelo que o meu tá acabando? Oh, aleluia! Feliciano também fundamenta sua crítica à homossexualidade no divino. Vejam se não está em Levítico e Deuteronômio a fonte de suas sandices homofóbicas. Condena gays ao inferno inelutável, mas diz que os ama. Afirma que quem julga é Deus, sempre Deus. Nessa mesma cadência, aduz que se negros são amaldiçoados, essa também foi a vontade de Deus, expressa claramente em sua palavra grifada no bom livro. Pois eu digo, não acredito em Deus nem por um segundo. Mas e se tivesse sido Deus? E daí? E se realmente foi Deus quem disse que negros seriam amaldiçoados? Ora, então, que se foda Deus! E se você, deputado, que prega tal discurso de ódio e exclusão a minorias, apoia tal pensamento, seja por qual motivo for, que se foda você também, junto com seu Deus. Vou mais longe. Se essa é a sua crença, azar da sua crença. Sua crença não deveria estar acima da humanidade. Sua crença não deveria nortear o que é bom para quem não comunga dela. Sua crença é só sua e de suas ovelhas e não deve se misturar com a política pública. Se sua crença separa seres humanos, dizendo quem presta ou quem não presta à revelia do bom senso, ela não merece o menor respeito. Pelo contrário, o que lhe deve ser concedida é nada mais do que o escárnio. O funâmbulo evangélico que se equilibra em uma corda bamba de argumentos medievais e se traveste de pastor, que por sua vez se traveste de deputado, então arrota que negros são amaldiçoados e, com isso, amaldiçoa a todos e a tudo. Amaldiçoa inclusive ao Brasil, na medida que esse país também foi erguido com o sangue e o suor de negros. Foi com o trabalho deles que fizemos essa nação, com todos seus defeitos, mas com todas as suas virtudes. Foi nas costas desses negros que o arlequim de gravata agora amaldiçoa que boa parte das chibatas encontrou espaço. E adivinhe, foram desferidas por gente que os via como inferiores, assim como ele. Foi com premissas do mesmo diapasão que as dele, e não importa de qual livro imbecil partiram, que as piores atrocidades foram permitidas e justificadas. Sendo assim, pastor, deputado, presidente de comissão, pedinte de cartão de crédito ou caralho a quatro, se você amaldiçoa os negros, os gays e todos aqueles que não acreditam em suas ideias da Idade do Bronze, eu agora oficialmente te amaldiçoo de volta. Maldito seja por sua homofobia ignóbil. Maldito seja por seu racismo desvairado. Maldito seja por, em sua inapetência, representar qualquer um ou qualquer coisa. Maldito seja por legislar em meu país. Maldito seja por defecar no nome da raça humana. Maldito seja por disparar frases postulentas e covardemente atribuí-las a um Deus que nunca apareceu. Maldito seja
por criar discórdia. Maldito seja por difundir desinformação. Maldito seja por não saber o mínimo sobre o que afirma e ainda assim o afirmar a milhões. Maldito seja por se achar melhor do que os outros, pois está longe de ser. Maldito seja por esconder seu preconceito atrás do seu credo. Maldito seja por vilipendiar a dignidade de tantos. Maldito seja por fazer o mal quando poderia estar fazendo o bem. Maldito seja, Senhor Feliciano. Maldito seja. Texto de H.P. Charles.